Aqui as frutas, sim. Isso é uma maçã. E a árvore? Macieira. Macieira, portanto é o nome comum. E... este aqui. É uma laranjeira. Laranja. E cada uma das partes que tem a laranja dentro? É um gromo de laranja. Um gromo, não gromo. Um gromo de laranja. É um gromo de laranja. E este aqui? Dá cá um gromo. Laranja. Ah, cereja. E a árvore? Uma cerejeira. E o que tem dentro que é duro? Caroço. É o caroço. E se for um abrunho, também é caroço. Também é caroço. Ou um pêssego tal. Também é caroço. E se for uma melancia? É uma pevide. Uhum. E se for uma maçã? É pevide. É pevide também. É pevide do marmelo, é pevide da maçã. E da uva? É uma grainha. Aí é diferente também. É grainha. Aham, tá. Pronto. E... já falámos. É um gromo. O gromo é o do povo. Ele está à procura das coisas. É das palavras mais características daqui, não é? Falámos das nozes. A árvore das nozes. Nozes. É Nogueira. Que eu acho que já falámos também. A castanha, eu acho que também. Não sei se. Não falámos. Não falámos. A árvore Nogueira. Nogueira, falámos disto. É verdade. Castanheira. É castanheira. Ou é castanheiro. Castanheiro. É castanheiro. Castanheiro. E um lugar onde tem muitos castanheiros? É um Soito. Um Soito. Pronto. Tem áreas que falam Souto. E aqui é Soito. É Soito. Pronto. E... o Souto é lá para cima, se não me engano. Eu tinha lá acho que sim. Para Mirandeira é que é o Souto. Aqui na Galiza é Souto, com certeza. Pois, então pode ser que para o Norte seja Souto também. Nós aqui é Soito. Do mesmo modo que também é bou, ou, ouza. Nossa. Mas do lado português falam boi. Boisa. E deve ter algo a ver, uma coisa com a outra. Proximidades. Uhum. Ah, e uma noz que está... que não tem... está bichada. Não, mas que está... está chocha. Não... ah, como é? Está chocha. Chocha. É isso, não que está, não tem peso que está... Sim, sim. Está chocha. Está chocha. Esta não está chocha. Isso é isso que nunca ouvi, né? Nunca ouvi essa palavra. Está chocha. E outra palavra que... quando... não se chama galho ou ramo? É galhos. Tem o tronco e depois... tem os galhos. Galhos e galhas. E tem alguma diferença ou não é? Este galho, e mas aquela galha, tanto faz. O galho e a galha, mais ou menos a mesma coisa. Se eu corto um galho e quero colocar... para cortar aquela galha. Uhum. Ou uma galha. E quero colocar noutra árvore. Enxertar. Uhum. Pronto. O que comem as ovelhas, as vacas... Erva. É erva. Pronto. E o... pasto. Vezes, pasto também. Às vezes no meio da erva crescem... Flores. E onde tem muita umidade... por exemplo, aqui... cresce essa coisa verde. Musgo. Isso é musgo. Pronto. Assim, onde a erva... escute, aí na erva, você cresce onde estão as flores, você disse, mostrou isso. As ovelhas comem pasto e comem erva, mas este sítio aqui é mais de nojo, que é mais apetitoso do que aquele sítio além naquele outro sítio. Entende? Há aí um termo que o terreno tem uma parte de erva, tem mais, é mais doce a erva, e chama-lhe, o povo chama-lhe de nojo. De nojo. Isso também nunca ouvira. Também não. Mas cá existe isso. E o Breno falou muito disso, que é de nojo. O gado vai ali sempre àquele sítio, porque está lá sempre um bocadinho. Uma erva especial. Pronto, pode seguir em frente. Também. Tem
como se diz, tem direito a apanhar bom alimento para elas, não é? Pois. As ovelhinhas e as vaquinhas. Não, gostam de ir, mas é o sítio bom. Você, claro. Por exemplo, bebe um copo de vinho. Oh, este vinho aqui, claro. Opa, aquele vinho é muito melhor. Então elas têm falam, outro toque. Os animais também. Mas, ora, vão ali àquele canto, que aquela erva é, tem um tique. E aí é de nós. Tem um toque especial. Pois, é de nós. É de nós. Tá. Lembro-me disso, pois, Cabrais, aquilo é de nós, opa. Isto é para depois você mostrar uma erva aí, essas coisas, e é um... Estas aqui que crescem, também onde há umidade, aí é o pé dos árvores, bom, isto, que são... nós aqui, é os cogumelos, vamos aos cogumelos. Uhum. Eu tenho um livro sobre isso, mas pronto, mas o povo aqui, olha, vamos aos cogumelos. A ver se conhecem esta planta. Ela tem um cheiro assim muito particular. Ah, eu é funcho. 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 Sim, é funcho. Pronto. E outra que também precisa umidade para crescer, que é esta. Esta é o ar. Perfeito, não é? Não, é o ar. É. Não, eu acho que é o que. É o fieito. São fieitos. Os fieitos. São fieitos. É fetos, mas são fieitos. Aqui é fieito. A palavra aqui é fieito. Pronto. Eu fiz esta dia a minha cama. Noutros lugares em Portugal falam feto, não é? É. Mas aqui é fieito. Fieitos. Na Galícia também é fieito. É fieito e olha, eu utilizei-o para dormir no campo. Quando íamos acampar, de estudantes, íamos para ir para o campo. E estávamos lá 8 dias. Primeiro fazíamos um tapete de fieitos. Íamos a eles, punhamos um... Durante o dia, logo de manhã, e punhamos as caras, e depois punhamos isso, e depois deitávamos uns cortores e ali fazíamos a nossa cama de fieito. E este aqui? É ortigas. É ortigas. Utilizavam para a palavra. E tem... Gesta. Dois tipos de gesta, não é? Aqui em Escarico é o anegral, é uma folha amarela. Uhum. Então é um toco comprido, uma bastante alta, e a gesta, outra gesta mais baixa. Não sei se aqui eu nunca ouvi chamar gesta branca, mas parece-me que também se chama gesta branca. Dá uma florinha mais branquinha. Branca, é gesta branca. Ah? Maia. Maia chama. Chamam-lhe a maia, que as ovelhas comem isso, e neste tempo até o queijo disse que não é tão bom. Ah, é? Isso é assim, tipo amargo. Agora já não presta, já comem a maia. Mas dá muito mais leite, as cabras. Ah, pois dá, mas tem um gosto picante assim, não é tão bom.